Boa tarde, gente. Boa tarde, meninas e meninos. Tudo bem? Olá, pessoal. Boa tarde. Boa tarde. Como vocês estão? Tudo bem? Como é que estão passando aí essa segunda-feira de carnaval? Oi, Marcela, tudo bem? Boa tarde. Boa tarde, meninas, meninos. Oi, Rafael Piccolo, primeira vez na live. Então aproveita, já clica aí em se inscrever na página da Supremo para você não perder nenhum conteúdo toda segunda-feira, às 14 horas. Eu, Keila Hispano, artesã aqui da Supremo, estou ao vivo com uma peça nova para vocês. Então se inscreva. Boa tarde, gente. Quem estiver chegando agora, um beijo. Espero que a semana de vocês tenha sido maravilhosa. Oi, Jaqueline, tudo bem? Gente, quem for assistir a live depois no canal da Supremo, lá no YouTube, ou no meu canal, também do YouTube, não esqueça de dar o seu joinha, de curtir o vídeo e pôr aí os seus comentários, tá? Oi, Thaís, oi, Kainara, oi, Sônia, Valdirene, boa tarde, gente, tudo bem? Hoje eu trouxe esse peso de porta. Muita gente me pediu, muitas meninas me pediram aqui no meu inbox, né? Oi, Ivone, tudo bem? Muitas meninas me pediram no meu inbox o peso de porta, gente. Por quê? Dá para usar os restinhos de barbante que você tiver em casa, né? Então, dá para fazer muito, gente, muito e é muito rapidinho, né? Tudo bem, Ivone, graças a Deus. E você, como é que tá? Então, atendendo a pedidos, eu trouxe aí o peso de porta, né? Oi, Elaine, Nani, tudo bem? Quem mais está chegando? Já estamos chegando a senhorinhos. Débora, olá, Débora, boa tarde, tudo bem? Wanda Ritt, oi, Fabi, boa tarde, querida. Oi, Edivaldo, tudo bem? Yara, Jandira, Luzanira, tudo bem? Espero que todos estejam bem, né? Esse peso de porta, gente, eu usei com um restinho, eu fiz com um restinho de intense que eu tinha, rosa, né? Eu não vou utilizar o rosa porque o meu rosinha aqui acabou. Eu vou utilizar o intense lilás, tá? Que é a cor número 22. Deixa eu conferir se é a 22 mesmo. Isso, é a cor número 22. Então, eu vou fazer com o lilás. E também as folhinhas, eu vou utilizar o verde bandeira, que é a cor número 13, tá? Do Intense aqui da Supremo. Deixa eu ver quem tá falando comigo. Oi, Dulce, tudo bem? Yara Fontoura diz que é show. Maria Helena, tudo bem? Ana Cristina. Diva Evangelista, oi, tudo bem? Vanderleia de Campo Mourão, Edivaldo tá me dando oi, Lourdes, Jandira, obrigada, Nanda. Tô bem, gente, graças a Deus. Rosa Romão, Maria Regina, Jane Fernandes, Daiane Priscila. A Jandira tá falando que adora trabalhar com a Supremo, eu também, né? Sou suspeita em falar. Vanessa, Nalva Carrillo, Clara Amaral, Mara Barros, Ruth, Natalino. A Nalva é de Uberlândia, gente. O número desse lilás é o 22, tá, Elaine?
Oi, Elizabeth, tudo bem? Então, assim, gente, quem quiser aí utilizar os restos de barbante que tiver, essa é uma excelente peça para isso, tá? O que que nós vamos utilizar nessa aula de hoje? Nós vamos utilizar uma agulha número 3,5. Oi, mãe, tudo bem? Oi, Luana, boa tarde, Supremo, tudo bem? Oi, Anitta. Oi, Amparo. Quem mais? Maria Lúcia, primeira vez que estou vendo você aqui. Olha, já permaneça, Maria. Já curta aí a página da Supremo, gente. Também se inscreva no canal da Supremo, né? Que aí você vai lá no YouTube, é youtube.com/ Supremo Fios, tá? Também tem o Instagram da Supremo, que tem várias coisas bacanas, né? Arroba Supremo Fios. Tem o meu canal no YouTube, arroba crochê com. youtube.com/crochêcomKeila e o meu Instagram, arroba Keila Hispano Crochê, tá? Keila com K e dois L's pra não errar aí, hein? Ah, o Edva, é a Lúcia. Ah, Lúcia, tá usando o Face do esposo, é isso? A Anitta tá dizendo que é do Rio Grande do Sul. Oi, Norma Leide, tudo bem? Oi, Nise. Agora entendi, Lúcia. Agora entendi. Então a gente vai utilizar uma agulha 3,5, tá? Randasati. Dá um beijo para presidente Lucena, Rio Grande do Sul. Comprei Supremo e amo. Que bom, gente. Eu também. Todo mundo aqui adora trabalhar com a Supremo. Oi, Marcilene. Então, uma agulha 3,5, uma tesourinha, né, para arremate. Vou utilizar, então, o Intense Lilás número 22. Vou utilizar o verde, que já tá até abertinho aqui, número 13, o verde bandeira. Vai ter concurso cultural, Keila? Vai! Vou utilizar pérola, né? Pérolas e cola de silicone, tá, gente? Cola de silicone. Vai ter concurso cultural? Vai sim, gente. No final, a gente faz a pergunta secreta e quem ganhar vai levar para casa esse flores lindão, ó. Esse intense branco lindo, tá? E se a gente chegar em 500 olhinhos, eu vou pedir permissão para Supremo para a gente mandar um floral amigo para as meninas experimentarem, né? Então, se a gente chegar em 500 olhinhos hoje, vai um floral amigo, tá, gente? A Lídia, hoje eu vou conseguir ver a aula. Que bom! Bora começar então, gente? Vamos lá, porque a gente tem que fazer o saquinho, tá? O que eu coloquei neste peso de porta, gente? Eu peguei um punhadinho. Oi, Rafael, tudo bem? Eu peguei um punhadinho de areia, coloquei dentro de um saquinho, né? E coloquei, embalei com fita, aquela fita transparente, fui passando, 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 passando até não ter perigo dele abrir. Depois eu mostro para vocês como que eu fiz, tá? Vamos começar a fazer a peça. Deixa eu abrir então aqui o meu barbante. Bora chegar no quinhentão, gente? Vamos? Oi, Leni, tudo bem? Gente, a maciez desse barbante é incrível. É incrível, ó. Então tá aqui a cor, ó, número 22 mesmo. Não me enganei desta vez. Oi, Alexandra, tudo bem? Oi, seu Edson, tudo bom? Seja bem-vindo à nossa live, seu Edson. Você sabe o carinho que eu tenho pelo senhor, né? Então, seja muito bem-vindo, viu? Ó, deixa eu aqui pegar o meu comecinho do meu fio. Gente, é muito fácil. Pra vender. Oi, Vagninha, tudo bem, meu amor? Oi, Yara, Fabiana, Sulane, Mariolinda, um monte de meninas chegando ainda, né? É carnaval, mas a gente tá aqui, viu, gente? A gente tá aqui. A Vagninha tá de folga, olha que legal, vai conseguir assistir aí.
A Kainara, Supremo, tudo de bom, ótimos barbantes, não desbotam, super macios, exatamente. A Lídia, Keila, fiz vários sininhos de Natal que você ensinou. Que bacana, Lídia. Se você percorrer aí os vídeos da Supremo, né, que a gente já fez aí, a gente está entrando no terceiro ano de parceria com a Supremo, muito grata. Sou muito grata à Supremo, de verdade. Manda um oi para mim, Elinete. Oi, Elinete. Um oi, um beijo para você. Se você percorrer a galeria de vídeos que nós temos aqui na página da Supremo e também no canal lá da Supremo Fios no YouTube, vocês vão ver que tem muita coisa bacana. Porque assim, eu faço vídeo rápido e fácil para vocês poderem vender e ganhar aí um dinheirinho extra, tá? A Natália, oi, primeira vez aqui, então seja bem-vinda, Natália, tá? Já curte aí a página e também dê aí as notificações, né? Clica nas notificações para você. Oi, Jamile, tudo bem? Para você não perder nenhuma aula aqui, tá? Você como é que fala, gente? Colocando lá nas notificações, né? Você vai. A Wagner. Você vai arrasar mais uma vez. Obrigada, Wagner. Um beijão pra você. Você sabe o tanto de. Gente, tem meninas aqui que me seguem desde o comecinho, né? Então eu tenho muito amor, né? Mas vocês todas que estão chegando aqui na página da Supremo, eu só tenho a agradecer, porque essas lives não seriam o sucesso que são se fosse só comigo, né? Então tem que ter vocês aí do outro lado. Vamos começar, gente? Porque, ó, ai meu Deus, Claudinha, envia um oi pra mim. Oi, Claudinha! Claudinha Ritchie, né? Oi, Meire Moraes, meu amor, tudo bem? Vamos lá, gente, vamos começar? Aí a gente vai conversando, tá? Ó, eu vou fazer o anel mágico com o meu lilás, gente. Esse Supremo é muito macio, muito gostoso de trabalhar. Tá dando pra ver direitinho? Se não tiver, eu dou um zoom aqui pra vocês enxergarem melhor. Tá bom assim? Ó. Vou subir 3 correntes no meu anel mágico. Diva, entra em contato com a Luana, tá? Aqui na página da Supremo. Ela tá aí para dar o suporte, para falar para você aonde encontrar na sua cidade. Se não tiver na sua cidade, qual armarinho virtual aqui pela internet, tá bom? Tudo direitinho, ela explica para você, tá? Oi, Vanilda, minha cheirosa, tudo bem? Fabiola, gente, Fabiúlia, ela toda semana é verdade, gente. Sou prova disso com o famoso tapete vende. Não estou dando conta das encomendas. Muito obrigado, Keila. Fabiúlia, eu que agradeço, né? Eu que agradeço porque eu fico muito feliz, gente. Todo mundo que faz pelo menos um trabalho meu e fala que deu certo, eu recebo várias. Quando eu faço alguma live na minha página, recebo muita gente falando que tá conseguindo vencer alguma doença, né? Tá conseguindo vencer as dificuldades financeiras também, porque as aulas que eu ensino são fáceis de serem feitas e vendidas, porque um desse aqui, gente, olha como é feito com restinho de barbante, R$15, eu acho que tá muito bem pago, porque vocês vão ver só o quanto de o tempo que a gente vai levar para fazer esse. Vai demorar um pouquinho mais, porque eu fiz, vou fazer uma florzinha, né? Mas se não, se fosse só o saquinho, gente, é muito rápido, tá? Então, assim, então eu vejo muita gente vencendo ansiedade, vencendo dificuldade financeira, tudo com as minhas aulas, gente. Então, isso me dá muito mais forças, apesar de todos os problemas que todo mundo tem, me dá muito mais forças para continuar a ensinar, continuar a passar o pouco que eu sei para vocês, tá bom? Vamos lá, gente. A Kainara, tapete vende, fiz muito já. Só essa semana que vem vou entregar 7 e um deles é o de 1 metro. Olha que legal, gente. Gente, vamos chegar no 500, então? Vamos, Meire, vamos, Kainara. Ó, então aqui dentro do meu anel mágico, eu subi 3 correntes. Não esquece de dar aquele like legal.
Oi, Wagninha, obrigada. Ó, não esquece de dar aquele like bem bacana, tá, no nosso vídeo. Ó, a Marcilene também me acompanha há muito tempo. Gente, a Wagna, a Meire, a Kainara, né? A Jamile, todas elas, gente, desde o comecinho, né? São meus amores aí e todas vocês que estão chegando agora também. Vamos colocar 16 pontos altos dentro do nosso anelzinho. Então, essas três correntinhas já servem como um ponto alto. Ó, já fiz dois, são 16, três. Gente, esse Intense, ele é muito macio. E o Intense, o Big Cores e o Floral são os meus xodós, gente. Mas o Intense eu adoro. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Oito, nove, 10, 11, 12. Betânia, minha primeira vez, 13, 14, 15 e 16. Vamos contar para ver se está direitinho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Então, eu vou fechar aqui o meu anelzinho mágico, vou puxar. E na terceira correntinha do primeiro pontinho alto, onde eu comecei, eu vou fechar com um ponto baixíssimo, ó. Aqui tá o comecinho, então, do nosso saquinho para colocar a areia, tá, gente? Bora chegar no quinhentão, gente? Vamos? Oi, Cláudia, tudo bem? Obrigada. Oi, Meire. A Meire tá falando, vamos compartilhar. A Marta também tá sempre aqui. Verdade, Marta Carvalho tá sempre aqui. A Betânia também é a primeira vez. Marcela também me acompanha há muitos anos. É verdade, gente. Já tem gente aqui que, né, me oferece bolo, me oferece café. Oi, Maria, chegou agora? Senta, nega. Vamos lá, vamos fazer esse pezinho de porta aqui que tá uma gracinha, ó. Agora, gente, nós vamos fazer o seguinte: eu vou subir três correntes e em cima de cada pontinho alto, eu vou fazer dois pontos altos de base. Então, cada ponto alto, dois pontos altos de base. Bem fácil, bem rápido, gente. Não tem. Olha só também a Lindalva, minha primeira vez assistindo sua live. Lindalva, seja muito bem-vinda, viu? Por favor, se você puder, compartilha aí para suas amigas conhecerem aí a página da Supremo, conhecerem os produtos e as nossas aulas também, toda segunda-feira às 14 horas, tá? Então, cada pontinho de base, gente, dois pontos altos, tá? Bem facinho. Kel Crochê, minha primeira vez também. Seja muito bem-vinda, Kel. Senta aí, puxa a cadeira, senta e vamos lá. Ó. Gente, e as cores são firmes. É um barbante extra macio, tá? A Supremo também tem fio para amigurumi, que é o floral amigo. É, tem o barbante peludinho, que é o mix, que não solta pelo, tá? E dentre os peludinhos do mercado, ele é o mais peludo, com o pelo mais comprido. Então, o trabalho fica muito bonito. Lucimara, oi, minha primeira vez. Oi, Lucimara, seja bem-vinda, viu? Clica aí em curtir aí a página da Supremo e ative as notificações para não perder as aulas toda segunda-feira, tá? Oi, Joana Dark, boa tarde, querida. Tudo bem? Então, cada pontinho alto, dois pontinhos de base. Cada pontinho alto, dois pontinhos de base. Depois eu vou desmontar aquele ali para vocês verem o saquinho que eu fiz, né? Vocês podem colocar, gente, areia normal, pedrinha, aquelas pedras de construção. Areinha de gato também dá para colocar, né? Uma infinidade de coisas, gente. Então eu coloquei areia de construção mesmo, né? Fica mais em conta.
qualquer cantinho aí que um vizinho tiver trabalhando, né? Keila Maria Evangelista é minha irmã. É a primeira vez que eu indico. Olha, que barato, Diva. Que legal. Nossa, que bom. A Sônia tá assistindo lá do México. Olha, Supremo, o pessoal lá no México curtindo aí as nossas lives. A Kel falou que usa mais de 2 anos. Que legal, gente. Estamos chegando a 300 olhinhos, ó. Maria Helena também, primeira vez. Seja muito bem-vinda. Curta a página da Supremo, gente. A gente já passou de 55 mil inscritos. Então, seja mais um aí, Supremo Lover, né? Seja mais um aí que curta a página da Supremo para não perder nenhum conteúdo. Ó, fiz os meus pontos altos, 2 pontos altos em cada um, pontinho de base, e vou fechar aqui onde eu comecei, na terceira correntinha do início, né? Aqui na terceira correntinha com ponto baixíssimo. Fiz isso. Agora eu vou fazer uma carreira somente com pontos altos sem aumentos. Então eu vou subir 3 correntes, 16 pontos altos, Camila. Ó, vou fazer normalmente, tá? Ó, um ponto em cada um, só isso. Nessa carreira aqui, tá? Oi, Alice, tudo bem? Rosilene, tô amando, que bom. A Paula, amo crochê. A Maria Lacerda, mamãe da Wagner, olha, que legal, gente. E vai ter concurso cultural no finalzinho, sim. E você que for assistir aí, lá no canal do YouTube, tá? Dá aquele like legal, né? Comenta, porque isso tudo, gente, faz com que o canal cresça, né? Seu comentário, seu like. Gente, estamos chegando em 400 olhinhos! Eita! Carnaval, pensei que ia tá todo mundo viajando, né? Oi, Cleidinha! Boa tarde, meu amor, tudo bem? Ó, então nessa carreira, gente, é um ponto alto sobre cada ponto alto. Um ponto alto sobre cada ponto alto. Marisa, tudo bom? Terê, tudo bem? Oi, Concha, tudo bom? Sulane, gente, hoje tá em peso, né? As meninas estão em peso aqui, ó. Um ponto alto para cada ponto de base somente nesta carreira, tá? Bora subir, gente? Vamos? Vamos chegar no quinhentão. Estou assistindo primeira vez. Uso Suprema há mais de 10 anos. Olha, Margarete. Então, clica aí em curtir a página, né? Acione aí as notificações para você não perder nenhuma aula, minha querida. Toda segunda-feira tem aula. Vamos terminar aqui a nossa carreirinha, somente de ponto alto. Estão me pedindo muita coisa econômica que dê para usar com restinho de fio. Então, eu tive aí essa ideia de trazer para vocês para segurar a porta, né? O pezinho de porta. Peso de porta supremo, gente. Olha, Sandra, que legal. Estava querendo fazer um peso de porta. Vou fazer a primeira vez que te assisto. Seja bem-vinda, viu, Sandra? Oi, Márcia. Boa tarde, querida. Ó, tô terminando aqui então essa carreira somente de pontos altos. Vou prender aqui nas 3 correntinhas onde eu fiz, na terceira de cima, com um ponto baixíssimo, tá? Ó. Ivanilda tá amando, gente, ó. Prestem atenção, notem que ele já vai ficando um barquinho, ó.
Do jeito que eu tô fazendo, ele já vai ficando um barquinho. Agora, nós vamos. A Delma também é a primeira vez na aula. Seja bem-vinda. Gente, quem estiver chegando hoje aqui na Supremo, né, pela primeira vez, não posso falar o nome de todo mundo, senão a gente não vai fazer o peso, vai só conversar. Eu adoro conversar com vocês, mas a gente tem que fazer a aulinha, né? Então, assim, Maria Lacerda Bezerra não faz crochê, mas ama o mundo do artesanato. Que legal, ô Wagner. Gosto muito. Eu acho muito bacana, viu? Muito legal. Ai, gente, quanto coraçãozinho. Olha, que lindo. A Paulo Roberto Dias também, primeira vez que está assistindo. Seja muito bem-vindo. Crochê é meu vício, a Concha tá falando. Gente, então agora, ó. Nós vamos subir três correntes e vamos fazer de novo. Agora só vai ser ponto sobre ponto, tá? Ó, só que nós vamos pegar o ponto alto aqui na correntinha de trás, tá? Nessa carreira, em todas as outras carreiras também, ó. Nessa alcinha aqui, a gente não vai colocar em cima do ponto alto, não. A gente vai pegar e vai segurar aqui a segunda alcinha do ponto alto, ó. Tem a primeira alcinha da frente aqui, ó. Primeira alcinha da frente. A gente vai trabalhar segurando a segunda alcinha de trás do ponto alto, tá bom? Essa carreira inteira. Maria Evangelista, falo meu. Oi, Maria, tudo bem? Ó, então todos os pontinhos altos, deixa eu segurar meu tripé aqui, senão ele vai cair. Todos os pontinhos altos desta carreira e das outras, mais duas carreiras que nós vamos fazer, que agora são mais três, será dessa forma, tá? Pegando o pontinho por trás aqui da segunda correntinha, tá? Ó. Bora subir, gente? Vamos? Rosimar, primeira vez, seja bem-vinda. Vai sim, Marlene. Tem bastante vídeo aqui na página da Supremo com super aulas, com pontos iniciais para iniciante, ponto alto, ponto baixo, correntinha, né? Então é só você dar uma procuradinha aí nos vídeos que tem aí aulão básico de crochê, dá para você aprender, tirar bastante dúvida, viu? Adelma, já adorei sua aula. Obrigada, querida. Obrigada. Ó, vamos pegar somente a correntinha de trás, tá? Manda um oi. Oi, Ana Lúcia, tudo bem? Acredito que eu seja a primeira vez aqui. Todas segundas 14 horas? Sim, todas segundas 14 horas. Clica aí em curtir a página, né? E também é para você. Meu Deus, como é o nome? É acionar as notificações da página. Porque você acionando as notificações, o Facebook vai te avisar toda segunda-feira quando a gente estiver online, né? Que a gente já tá fazendo aqui a live na página, tá bom? Que bom, gente. Bastante gente. Olha, estamos chegando nos 400 olhinhos, gente. Se chegar nos 500, eu vou falar aqui com a Supremo pra gente dar esse outro presente para vocês, né? O presente de hoje é um cores muito bonito, goiaba com vermelho, e um intense para vocês experimentarem esse fio maravilhoso. Mas se a gente chegar aí aos quinhentões, passar dos quinhentões, eu vou pedir para aqui a gente possa dar um supremo amigo também para vocês experimentarem aí, porque ele é um fio 100% mercerizado e ele é maravilhoso, gente. Oi, Vera, sou sua fã de Itupeva. Um beijo, meu amor. Ó, terminei aqui essa carreira. Primeira carreira pegando de trás na parte de trás. Venho aqui na terceira correntinha, faço um ponto baixíssimo. Vamos fazer mais duas vezes a mesma coisa. Subo três correntes, venho aqui na correntinha de trás e só ponto alto sobre ponto alto. A Rita, que delícia de live, estou amando. Obrigada, Rita. A Sônia de Monterrey, lá do México. Epa! Que bom, gente. Nossa, a live hoje tá animada, hein? Opa! Olá, estamos subindo, estamos chegando no quatrocentão, hein?
Já já eu mostro para vocês o que eu fiz para colocar dentro do saquinho, tá, gente? Como eu expliquei, eu coloquei areia de construção, né? Fui ali no meu vizinho, pedi um pouquinho, um potinho de areia, gente, dá para fazer um montão. Se você quiser comprar areinha de gato também, aquelas areinhas higiênicas, pode. Se você quiser colocar pedrinha, aquelas pedras de construção também pode, pedrisco também pode. Tudo que for para dar peso, né? Você coloca dentro de um saquinho, embala bem embaladinho, porque aí depois dá para você tirar sossegado para lavar o seu pezinho, o seu saquinho, tá? Estamos chegando no quinhentão, gente. Quem chegar, se chegar no quinhentão, alguém printa para mim, hein? Mãe, print de... A Márcia, primeira vez. Ah, que legal, está adorando. Já fica aí, hein, Márcia? Fica aí para semana que vem você também já também participar. A concha, você tem dom para ensinar, muito bem explicado. Parabéns, obrigada, meu amor. Muito obrigada, Edna do Ramos da Silva, da cidade gaúcha do Paraná. Olha. A Emma, amei o vídeo. Adoro crochê. Amo crochê, gente, que bom. A Elda, aqui de Catalão. Gente, curtam a página da Supremo. E não se esqueçam de acionar aí as notificações para vocês não perderem nenhum vídeo. Eu trago tanto vídeo bacana. Tanto vídeo que dá para vocês aí enriquecerem o que vocês já fazem, né? Para ganhar aí um dinheirinho a mais, ou para fazer para vocês mesmo, né? Eu, Aline, tô fazendo um peso de porta, ó. Um peso de porta com restinho de linha, ó. Tá? E é bem facinho. Ó, vamos fazendo aqui então. O saquinho, né? Eu tô fazendo o saquinho do peso. Gente, esse peso vocês podem fazer com qualquer flor, tá? Eu fiz com a catavento porque ela é mais rápida de eu ensinar aqui para vocês, mas vocês podem fazer com qualquer flor, tá bom? Ó, terminei então a segunda carreira pegando aqui o meu pontinho por trás e vou para a última agora, ó. Subo três correntes. Oi, amei. Onde compro esta linha? Oi, Marli. Entre em contato com o pessoal aqui da Supremo na página, tá? Tem a Luana, querida Luana, que vai aí chamar você embora. Isso mesmo. A Luana também tá acordada aqui na live, viu? Isso aí, Luana. Tá lendo todos os comentários, isso aí. Ela, a Luana, gente, vocês entrando em contato com ela, se tiver alguma dificuldade sobre encontrar os fios, ela passa para vocês aí onde encontrar na sua cidade. Ou se na sua cidade não tiver um representante, ela passa para vocês os endereços dos armarinhos online, onde você pode comprar pela internet, todos os armarinhos seguros, tá? Podem confiar que vai chegar aí a encomenda, a sua encomenda, viu? Então, qualquer dúvida que você tenha onde encontrar os fios da Supremo, entre em contato com a Luana, tá? Então, gente, vamos chegar no quinhentão. Olha lá, Supremo! Olha lá, Supremo! Opa! Falta 14! Bora lá! Segunda-feira de carnaval, chegar no quinhentão. Eita, nós! Tô até emocionada, hein, gente? Bora lá, vamos subir. Vamos subir. Epa, estamos chegando. Segura o print, mãe. Segura o print. Segura o print. Aqui ainda não. Aqui ainda não. Aqui chegou. Aqui em cima no meu, nesse aqui que eu tô fazendo, chegou. 510, 514. Chegamos, gente. Depois eu posto lá nos stories, tá?
E a Supremo posta nos stories também aí a live de hoje, que está sendo um sucesso, viu, gente? Obrigada, viu? Obrigada aí a cada um de vocês que tá aqui comigo, assistindo a live, né? Curtindo aí o nosso trabalho, que é feito com muito amor, com muito carinho, viu? Todo pontinho que eu faço, cada pontinho, cada pecinha é pensando em vocês, né? Então, assim, é com muito amor mesmo, viu, gente? Tudo que eu faço, qualquer coisinha, a mais simples ou a mais complicada, a mais elaborada, é pensando aí em vocês, viu? Muito obrigada mesmo, gente, pelo show que vocês estão dando nessa live hoje, viu? Muito obrigadão, mesmo, mesmo. Carnaval não é nada perto da Supremo. Obrigada, Kainara. Tatiana, amo crochê, gente, eu também. 526, gente. A gente vai chegar então aí no 600. Então, vamos? Nossa! Aí é infarto. Ó, terminei aqui a minha carreira. Venho no meu terceiro, na minha terceira correntinha e vou fazer um ponto baixíssimo, gente. Ó, o saquinho já tá pronto, ó. 551, gente. Eita! Meu Deus! Alderi, gostei! Ê! Obrigada, Alderi. Falei seu nome certo? Acho que sim, né? Ó, então tá aqui, vamos deixar o nosso saquinho aqui. Vem sem centão, vem sem centão. Gente, agora eu vou subir três correntes. Ou, aliás, quatro correntes. Vou pular um pontinho de base, ó, e vou para o próximo. Tá normal. Faço uma corrente, pulo um pontinho de base no próximo. Aqui a gente vai fazer um passa-fita, né? O nome disso nada mais é do que passa-fita. 540. Eita, nós! Vou até molhar as palavras aqui. Oi, Edilene, um beijo! Marilene, amei, vou ver se faço. Vai fazer sim! Rogéria, parabéns pelo lindo trabalho. Eu amo esse trabalho. Obrigada, Rogéria. Um beijão para você, viu, querida? Ó, então vou lá no meu próximo. Faço aqui uma correntinha, pulo um, vou no próximo. Obrigada, Vagninha. Gente, não sei, hoje eu tô inspirada porque eu tô muito feliz. Tô muito feliz, né? Tem pessoas na vida da gente que são anjos na vida da gente, então eu tô muito, muito feliz mesmo. E eu acho que essa energia que tá contaminando todo mundo. Gente, lá vem o seiscentão, ó. Aqui deu 591. Vai chegar, hein? Vai chegar. Segura o print, mãe. A Lídia tá fazendo junto comigo. Que legal, ó. 594 vai chegar. Vai chegar, tá chegando. Tá chegando! Ai, meu Deus! Bora lá! Minha filha de. Minha filha, a Atina, é isso? A Tina, de 10 anos, também faz crochê. Que legal, gente! É isso aí. Muito bom, né? Além de ser uma distração, distrai a cabeça, né? A gente consegue aí também um dinheirinho, né? É muito gostoso, eu adoro. Ó, então venho aqui no próximo, terminei a minha carreirinha, ó. Sobrou um aqui direitinho. Terminei, vou aqui, ó, contar uma, duas, três correntinhas. Na terceira eu faço um ponto baixíssimo, mais um baixíssimo e aqui nós já terminamos o nosso saquinho, tá? Eu corto aqui, vou deixar ele aqui em stand-by. Gente, vamos chegar agora, ó. 593, olha lá, bora lá. Oi, Márcia, tudo bem, querida? Se 612, gente, uhul! Eita, Supremo, hoje a gente tá que tá, hein? Eita, mulherada danada, 613. Ó, agora eu vou fazer o quê? 629, já passou. Pegou o print aí, mãe? Quem não pegou, gente, printa pra mim. Printa, printa agora, mãe. 620. Ó, 629. Ó, eu vou fazer essa correntinha aqui, porque a gente tem que passar um pouquinho de cola na ponta pra ela ficar durinha. Então, até eu terminar de fazer
Ah, José Luiz, a minha esposa é sua fã. Que bom! Ó, eu vou deixar um pedaço de fio sobrando e vou começar a fazer aí. Alícia, sou filha da Betânia. Oi, Alícia, tudo bem? Meu Deus, que legal! Manda um beijo para sua mãe, para seu pai aí, viu? Ó, eu vou fazer, gente, uma corrente bem grandinha, tá? 50, 60. Eu fiz com 50 e deu certinho, tá? Então eu vou fazer com 50, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, seu Edson. Parabéns a todos vocês pela participação. Hoje merece um brinde extra em pleno carnaval. Todos ligados no tra no tra na nos trabalhos confeccionados com os fios e barbante supremo. Seu Edson, não tem nem como. Supremo é demais. Os barbantes, os fios são de alta qualidade, gente. Não solta pelo, não solta fio. É, o acabamento é impecável. É tudo de bom, gente. 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46. Betânia, tudo bem? 45, 46, 47, 48, 49, 50. Gente, ó, fiz 50, mas o que que eu faço? Eu vou cortar a linha bem aqui, ó. Deixar um pedação aqui, ó. Gente do céu, hoje a live tá bombando. Que maravilha! Vânia, estou amando a explicação. Que bom, Vânia, que você está gostando. E você vai gostar mais ainda porque vai ter aí o concurso cultural onde a gente vai dar o presente para vocês, né? Ó, eu vou pegar um palitinho de dente porque essa a minha colinha, eu gosto de usar as coisas, gente, até terminar, né? Eu sou muito econômica para isso. Então, ó, eu peguei um palitinho de dente, tá? Que a minha colinha tá terminando, mas eu vou usar ela até o final, porque, gente, material tá caríssimo e a gente não pode desperdiçar. Aí eu passo, ó, um pouquinho de cola e faço um rolinho bem assim, ó, na pontinha de onde vai entrar a nossa pérolazinha, ó. Do outro lado, a mesma coisa, ó. Ó. Faço aqui a mesma coisa, deixo bem durinho e bem pontudinho, ó, bem faço um rolinho, ó, tá? E deixo aqui em stand-by aqui o nosso cordãozinho, certo? Então nós já temos duas partes prontinhas, ó. O saquinho e o cordãozinho. Vamos para a flor agora? Vamos lá fazer a flor. Cola de silicone. A cheirosa, a Jamile. Cheirosa, estou fazendo almoço. Acabei de receber visita, mas estou ouvindo. Oi, Keila. Tudo bem? Minha xará. Gente, ó, vamos lá para a flor. Vamos fazer aqui o nó. Tá? Vamos fazer o círculo mágico e subir três correntes. Dentro desse anel mágico, vou até abrir ele um pouquinho mais, ó. Eu vou fazer, prestem atenção que é, gente, a flor catavento, ela é muito fácil, mas se você não prestar atenção, você fica meio atrapalhadinho, ó. Eu vou fazer mais três pontos altos, as três correntinhas a gente já conta como um ponto alto, ó. São quatro pontos altos cada pétala. Embaixo, ó. Vou fazer três correntes para eu subir. Vou virar o meu trabalhinho para eu trabalhar aqui os meus pontos altos. Mais três pontinhos altos aqui, ó. Um sobre cada ponto alto, um ponto alto. Aqui eu já fiz uma pétala, tá bom? E eu vou fazer três correntes.
Uma, duas, três. Gente, aqui, ó, daqui da onde eu tô, eu vou virar ele, ela, pra cá, ó. E vou laçar aqui a minha linha e vou fazer a próxima pétala. Essa pétala já tá terminada, então, vamos lá, ó. Mais quatro pontos altos embaixo. Obrigada, Inês! Tá limpando a cozinha, ouvindo a sua alegria, graças a Deus, gente boa. Obrigada, Vilma! Ó, quatro pontos altos embaixo. Aí, eu vou subir três correntinhas, que já vai equivaler ao meu primeiro pontinho alto, ó. Vou virar e vou trabalhar os mais três pontinhos altos, um sobre o outro, ó. Não tem segredo, gente, essa florzinha, ela é muito fácil. Mas tem que saber virar pra ela poder ficar certinha, tá, ó. Vou fazer minhas três correntes. Vou laçar e vou virar pra cá de novo, ó. E vou aqui dentro do meu anel, ó. Eu vou fazer essa com seis pétalas somente, porque é só pra adorno, então, não precisa ser com oito. Mas, se você quiser fazer com oito, pode fazer, tá? Olha, gente, continua aí com 600, com 600 aí na nossa live. Que maravilha! Gente, não se disperse, não se vão, né? Para vocês aí participarem do concurso cultural no final da nossa live, tá? E você que vai assistir aí depois no canal do YouTube da Supremo, não esquece de deixar aquele like legal, né? No vídeo, ou no meu canal também do YouTube. Crochê com Keila ou Supremo Fios, né? Vai ficar o conteúdo para vocês lá também, gente, tá? Também tem o Instagram da Supremo, @ Supremo Fios, tá muito bacana, né? E o meu Instagram também, quem quiser me acompanhar, @ Keila com Kai 2Ls, Hispano com S mudo, ou Keila com Kai 2Ls, Hispano com S mudo, crochê com T no final. Então, é Keila Hispano Crochê, tá? Um T no final. Tô esperando vocês no meu Instagram, viu? Kainara, Supremo, professora top das galáxias. Oh, meu Deus, obrigada, gente. Ó, vamos lá. Então, a mesma coisa, né? Quatro pontos altos embaixo. 649, gente. Se chegar em 700, aí eu não vou aguentar, hein? Olha lá! Vai chegar em 700, gente. 3, 4, 1, 2, 3. Viro, faço a minha pétalazinha. Faço minhas três correntes. Que maravilha, eu não sabia fazer essa flor, que bom, Paula. Ó, viro, uma, duas, três, quatro, cinco, vou fazer a última pétala, que eu falei que eu ia fazer com seis, né? Só pra ficar em cima, como ela fica bonitinha em cima do pezinho, ó, tá? Vamos lá. No final tem a pergunta secreta, quem acertar vai ganhar presente. Então, como a gente chegou aí, passamos aí dos 600, né? Vai ter brinde extra, hein, gente? E vocês recebem em casa, tá? Não pagam frete, fica tudo por conta da Supremo, gente, porque vocês são demais. São demais. Quem puder compartilhar aí no seu perfil, compartilha. Quiser compartilhar com as amigas, compartilha, tá bom? Pra quê? A página da Supremo, gente, seja conhecida aí, né, pelas suas amigas. Talvez você conheça a página da Supremo, mas a sua amiga não conheça. Então, é isso, né, ó. Aí, eu prendo, gente, aqui, ó, onde eu comecei, entre uma e outra, ó. Entre uma carreirinha e outra, bem aqui, ó. Com um ponto baixíssimo. E outro baixíssimo pra gente terminar a florzinha. E agora, eu venho aqui e fecho
o meu anelzinho mágico, ó. Tá? Ela fica, já fica, ó, com as argolinhas prontas para você fazer aqui as folhinhas. Ó, que legal. Vivi, não se preocupe. Assim que eu terminar, eu vou salvar a live e vai ficar salva aqui na página da Suprema. Você vai poder começar aí do comecinho, tá bom, minha querida? Fica tranquila. Ó, agora eu vou pegar o meu verde, tá? Eu vou usar o verde bandeira, que é o número 13. Gente, eu uso até o finalzinho, então vocês estão cansados de saber que eu sempre uso. Se tem aberto, eu uso aberto. Se não tem, eu abro, né? Mas como esse já tá aberto, vamos com esse aqui, ó. Eu vou fazer então um nozinho. Vou pegar aleatoriamente qualquer uma das argolinhas da florzinha e vou fazer um ponto baixo, ó. Vou contar uma, duas, três, quatro, cinco. Prendo no mesmo lugar com ponto baixo. Vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete correntes e prendo no mesmo lugar com ponto baixo. Novamente, uma, duas, três, quatro, cinco e prendo novamente com ponto baixo. Olha só, já fica a folhinha pronta, ó. Parece que não vai sair nada, mas tá aqui, tcharam, a folhinha. Ó, prontinha, tá? Aí o que que nós vamos fazer agora, ó? Vamos fazer duas correntinhas e vamos para a próxima, ó. Próxima argolinha, faça um ponto baixo. Já subo uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Prendo com ponto baixo no mesmo lugar. Subo uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete correntes. E prendo com ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco. E prendo com ponto baixo. Gente, a gente vai fazer essa sequência nas seis pétalas. Então, é um com cinco, um com sete para ficar a pontinha. Ah, Keila, manda beijos para minha pequena Isabeli. Ou Isabelle. Oi, Isabelle, beijo da tia Keila aqui também, tá? Da Supremo para você. Faço duas correntinhas e vou para a próxima, e assim eu vou fazendo, né? Cinco correntinhas, prendo, sete correntinhas, opa, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, prendo, uma, duas, três, quatro, cinco e prendo. Bem fácil, gente, não tem segredo. Uma folhinha dessa aqui só com correntinhas e fica um mimo, tá? Para vocês usarem aí nas outras folhas também, nas suas outras flores também, tá? E olha só que linda que tá ficando. Minha mãe que me falou por essa live, eu amei. Essa é a minha primeira vez. Oi, Alicia, fica à vontade, tá? Seja muito bem-vinda à nossa live aqui na página da Supremo. Um, dois, três, quatro, cinco. Estamos terminando já, tá? Essa a florzinha com as folhinhas. E aí a gente só vai montar o saquinho, tá? Aí o que que eu vou fazer? Eu vou tirar o saquinho do outro saquinho. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. O saquinho de areia do outro saquinho para vocês verem. E a gente coloca aqui. Vou ensinar direitinho como eu fiz. Bem fácil, bem rápido também. Não requer muita prática nem tão pouca habilidade, né? Eu acho que quem é artesã não vai ter problema em encher um saquinho de areia. Pode ser areia de gato? Pode ser areia de gato. Pode ser areia de construção? Pode ser areia de construção. Pode ser pedrinha, Keila? Pode ser pedrinha, gente. Qualquer coisa que dê sustentação, que fique pesado, porque ele tá pesadinho. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Ele tá bem pesadinho, tá? Você que tem problema aí com a sua porta, que ela não fica aberta de jeito nenhum, e tem muita gente, gente. A gente pensa que não, mas tem muita gente que tem esse problema, né, mãe? Esse daqui vai para você, viu? Esse aqui eu vou deixar para você, pôr na sua porta da cozinha, né? Que a minha mãe também tem esse problema ali em cima na casa dela. Vou deixar esse para ela, né?
E aí a porta não fecha, tá, gente? E vocês podem tirar o saquinho depois para lavar. Ó, terminei aqui as nossas folhinhas, vou fazer duas correntinhas e vou chegar aqui, ó, onde eu comecei as minhas folhinhas, ó. Venho aqui no meu pontinho baixo, ó, no meu primeiro pontinho baixo e faço um ponto baixíssimo e mais um baixíssimo. Terminamos a folha, gente. Pode, claro, Jussara, deve. Só que assim, se você for fazer em tapete, você faz ela com 8 pétalas, tá? Aqui eu tô fazendo com 6, por quê? Porque vai ficar somente em cima do trabalhinho, né? Para enfeitar um trabalho. Se for para fazer no tapete, vocês façam com 8 pétalas, tá, gente? Para o tapete ficar certinho, tá? Então, ó, já temos todas as partes do nosso saquinho pronto. Vamos lá? Eu vou abrir aqui o saquinho. Vou abrir aqui o meu saquinho, ó. E vou tirar o saquinho de areia para vocês verem, tá, ó? Não é difícil não, tá, gente? Aqui tá bem fechadinho, ó. Ele fica apertadinho mesmo, que é para não ficar aquela coisa toda desmilinguida, né? Ó. O que que eu fiz? Coloquei areia. Aqui, ó. Dentro de um saquinho plástico qualquer, tá, ó. Coloquei um pouquinho, um punhado de areia que dê para fechar a mão, ó. Dentro de um saquinho. E eu peguei essa fita aqui, ó, transparente, e passei nele todo. Fui passando, dei umas duas voltas no saquinho todo, ó, para que não estoure, né, ó. Ele fica bem firme mesmo, ó. Então, o que que eu vou fazer? Vou colocar esse que eu fiz para não precisar fazer outro no nosso saquinho que eu fiz agora, ó. Dá certinho, gente, ó. Vou pôr a roupinha aqui no saquinho de areia. Essa linha aqui, a gente já faz o acabamento, ó. Vai puxando aqui, ó. Que na verdade não vai aparecer, mas a gente gosta de deixar tudo bem acabadinho. Gente, 590 pessoas aqui, uhul! Ó, então aqui tá o saquinho cheio, tá? O que que nós vamos fazer agora? Vamos precisar de três pérolas. Eu vou achar aqui as que tenham um buraquinho maior para passar, porque assim, às vezes a pérolazinha ela vem com um buraquinho maiorzinho, às vezes vem mais fechadinho, e aí a gente tem tipo umas quatro aqui em cima. Mais dificuldade ou menos dificuldade para passar o nosso cordãozinho. Vamos ver aqui. Ó. Como o nosso cordãozinho tá com a ponta durinha, ó, tá bem durinho, ó. Façam isso, gente. Uma caixa de fósforo, um porta-caixa de fósforo, vou ver aqui, tá, gente? Ó. Vamos ver se ele passa nesse aqui. Deixa eu cortar essa pontinha aqui. Tá uma pontinha meio estranha. Mas ela fica uma pontinha bem durinha, tá? Bem fácil de ser colocada na pérola. O negócio é a gente achar aqui a pérola que passe, ó. Já achei uma, ó. Eu trago ela bem aqui, ó. Onde termina a minha correntinha, ó. E dou um nó. Bem apertadinho, tá? Ó. O negócio dele, gente, só é demorado porque, ó, dou um nozinho bem apertadinho aqui, eu já posso cortar, ó. Do outro lado, a mesma coisa, vamos escolher aqui uma pérolazinha que tenha um buraquinho que colabore. Vamos ver essa daqui. Não. Gente, é tudo paciência, viu? Tudo paciência. Tudo jogo de quebra-cabeça mesmo. Paciência. Não. Vamos ver essa daqui. Como é que tá? Vamos testar. Não. Vamos ver outra aqui dentro. Ó, tem umas mais abertinhas, outras mais fechadinhas. Deixa eu ver se eu dei sorte. Dei. Ó.
Vou fazer a mesma coisa. Gente, 649, vamos chegar no 700? Meu Deus. Ó, vim aqui e faço outro nozinho do outro lado, tá? Corto a minha linha. E aqui, ó, gente, na nossa florzinha, eu vou fazer o quê? Eu vou colar com cola de silicone. Não sei onde eu coloquei o meu palitinho, tá aqui. Uma pérolazinha. Ai, meu Deus, caiu minha pérola. Uma pérolazinha. Peraí que eu tô pegando só a cola aqui. Aqui no centrinho. E vou colar uma pérolazinha aqui no nosso centrinho, ó. Ó, tá? Aqui eu vou esconder essas linhas, né? Vamos fazer o acabamento aqui por dentro. E já vamos montar aqui o nosso saquinho, colocar a nossa tampinha, tá bom? Bem fácil. Falei para vocês que era fácil. Falei que não vai muito material. Acho que a parte mais difícil, gente, é montar a pecinha, mas também, né? Quem é artesã, tenho certeza que tem paciência, né? Tem que ter paciência. Oi, Nadir, tudo bem? Oi, Zuleide, tudo bem? Ó, aqui a gente vem aqui, né, para fazer o acabamento também, ó, no nosso anel mágico, onde nós iniciamos, passamos aqui por dentro de alguns fiozinhos e vamos, pode cortar a linha, tá? Agora, gente, bora lá montar. Ó, já tem a tampa, já tem o nosso saquinho e temos aqui a nossa correntinha. Deixa eu fechar o meu saquinho, meu potinho de pérola, gente, que a última vez eu não fechei, foi pérola para todo lado aqui nesse ateliê. Meu Deus. Fechar o meu potinho de pérola, ó. Agora o que que nós vamos fazer, gente, ó? Vamos centralizar a nossa tampinha em cima do nosso saquinho. E o que nós vamos fazer? Prestem atenção, ó. Entre uma folhinha e outra tem um espacinho, certo? Então, nós vamos de baixo para cima, passar aqui, ó. E vamos agora, ó. Entre um, ó, tá preso aqui. Entre uma e outra, entre um ponto alto e outro, vamos fazendo um zigue-zague, ó. Eu venho aqui na nossa próxima, entre uma pétala e outra, e venho e faço um zigue-zague dentro do passa-fita, ó. E vou puxando aqui o meu anel, meu fiozinho de correntinha, ó. Passo aqui. Entre uma folhinha e outra tem aqui o nosso ganchinho onde a gente vai colocar. Não adianta costurar, por quê? Porque provavelmente, gente, isso vai, ele vai ficar no chão, ele vai pegar pó, né? Ele vai sujar, então você vai querer lavar. Essa foi uma forma que eu achei para você poder lavar o seu saquinho, ó. Venho aqui na última. Vai puxando, tá, gente? Acertando aí a medida de vocês. E aí, aqui agora, ó, ficou a última aqui. A gente passa aqui por dentro, ó. E faz aqui o acabamentinho, ó. Terminando aqui, ó. Passa de novo pelo último. Que ficou aqui por dentro, vai deixando sempre a folhinha exposta, tá? Ó, vai arrumando, ó, vai arrumando a sua folhinha. Pronto, ó, fechadinho, folhinhas expostas. Olha aqui, ó. Aí você arruma aqui de acordo com o seu gosto, né? Claro.
Se você não quiser passar ali em cima, também não tem problema, porque não vai aparecer, ó. Deixa a petalazinha aqui. E aí, você dá o seu lacinho aqui, ó. Gente, que mimo, que bonitinho. Se você quiser deixar, dar um laço, você pode dar o um laço. Eu acho que com o lacinho ele some, né? O lacinho some, desaparece. Eu gosto de deixar ele soltinho mesmo, ó. As folhinhas soltinhas, ó. Olha só que bonitinho. Né? Você vai acertando aqui, se quiser deixar esse lado aqui do mesmo tamanho desse. Gente, com sobrinhas de barbante, vocês fazem aí essa peça, muito fácil. Ela é um pouquinho demorada só na montagem, mas do resto, gente, olha só, que gracinha. Ó, a vaguinha pra você pôr lá na sua página, ó. Já pode pôr que tá aceitando encomenda, hein? Gente, quem quiser fazer as minhas peças, compartilhar, não precisa pedir autorização de nada, porque se eu estou ensinando, gente, é porque eu quero mesmo que vocês façam. Se vocês fizerem, me marque para eu ver o trabalhinho de vocês e a Supremo também. Olha que gracinha, gente, né? Aí na hora de você lavar, você vai lá, faz igual eu fiz com esse aqui, tirei o saquinho, vou pa, pego assim, também não vou, né? Sabe que artesanato é uma coisa que é, né? É bem desmonto ele, se eu quiser, porque a florzinha sai, né? Ó, posso tirar toda a florzinha, lavo só o saquinho e depois coloco minha areinha de novo lá e fecho, né? Bem fechadinho e vai ficar assim de novo, gente. Ó, que bonitinho. Aí, quem quiser colocar mais enfeite, coloca. Quem quiser colocar um botãozinho ao invés de pérola, coloca. Gente, aí fica a critério de vocês, porque eu dou a ideia e vocês aperfeiçoam aí do jeito, né, que vocês mais gostarem, né? Não entendi, Vagninha, o que foi? Não entendi. Ai. Colocar um pote de plástico dentro do saquinho também. Vagninha, o que você falou que eu não entendi, meu amor? Desculpa. Repete para mim. Ó, gente, agora não saiam, hein? Porque tem o nosso concurso cultural que eu vou fazer a nossa pergunta. Então, Supremo, eu posso, então, hoje colocar o nosso intense para as meninas, o flores e um floral amigo para as meninas. Deixa eu ver a resposta da Supremo. Obrigada, gente. Por quanto pode vender? Então, como a gente vai usar restinho de linha, gente, resto de barbante, eu acho que 15, R$ 17. Chegou a 664? Você tirou print disso, mulher? Nossa! Olha, então, gente, vai para vocês hoje. Olha que legal. Então, a minha proposta, né, como vai. R$ 17 no máximo, né? Dá sim, tá? R$ 17, porque tem o um trabalho também, gente. É uma pecinha manual, é uma peça artesanal, né? Dá para fazer vários aí pro Dia das Mães, né? Aí, ó, tem gente que já tá terminando junto comigo. Olha que legal, a Mara já tá fazendo também. Então vamos lá, gente. Prestem atenção às meninas que chegaram hoje, né? E não sabem como que funciona o nosso concurso cultural. É assim. Não é no seu, não é no meu, não é em lugar nenhum que vai aparecer a resposta. A resposta mágica é aqui neste celular. Eu estou logada como Supremo Fios. Então eu vou escrever um valendo bem grandão. Vai aparecer aí Supremo Fios para vocês, valendo bem grande. E a resposta certa vai ser a primeira resposta abaixo do meu valendo aqui neste celular. Então, quando aparecer aqui valendo, a primeira resposta certa vai ser aqui, vai
vai valer, tá? Lembrando que a gente tem a regrinha também, que quem já ganhou esse mês, ó, igual a Jamile, a Tina Amaro, a Liciane, vai dar a vez, né, para outra colega tentar a sorte também, tá? Então, vamos lá. Não pode. Respostas múltiplas, não vou aceitar. Tem que ser a resposta correta. E, ai, Marcela, depois você me marca, hein? Não pode resposta múltipla, tem que ser a resposta correta. E abaixo, a primeira, tá? Que for aí a resposta certa, tá? Então, vou fazer a pergunta. A gente fez aí, então, né? O nosso saquinho, que esse aqui vai para minha mãe, lá para a porta da cozinha dela, né? O nosso peso de porta, né? Gente, qual foi o nome que eu coloquei nesse peso de porta? Valendo, olha o valendo aí, olha o valendo aqui. Qual foi o nome? Qual foi o nome que eu coloquei neste peso de porta? Até agora nada, nada. Angélica Pereira, Supremo. Vamos conferir? Ô, Supremo, dá uma olhadinha aí, vê se foi isso mesmo que eu coloquei. Peso de porta Supremo, ó. Vamos lá conferir. Tá aqui o meu valendo. A Cleidinha ensina algo para Páscoa. A Marilene, eu quero. Rosenilda, eu quero. Aí vieram, começaram as perguntas, as respostas. A Cleide respondeu Intense. Kainara, 22. Marcela, 22. Agulha, 3,5. A Josi. A Nanda, cor 22. Aí veio eu quero, eu quero. Flor Catavento, a Diva. Marcela, número 13. Márcia, eu quero. Tati, Edna Catavento e a Angélica Pereira, gente, ó, Supremo, tá? Então, foi o peso de porta Supremo. Isso mesmo, tá, Angélica? Procura o pessoal aí da Supremo, vamos dar parabéns pra ganhadora, tá? E você dá aí o seu nome direitinho, tá bom? O seu nome, seu endereço, tudo certinho pra Luana, lá na página da Supremo em mensagens, tá? E você levou esse kit bem legal aqui, com um Intense, com um floral e com um flores. Gente, eu espero que vocês tenham gostado, né, da nossa aula. Foi maravilhosa, foi uma aula com uma energia muito legal, foi uma aula perfeita, eu amei de verdade. Espero que a nossa próxima aula seja melhor ainda, né? Porque tudo que eu faço é com muito amor. Espero que vocês façam muitos pezinhos de porta e que me marquem aí onde vocês fizerem, tá bom? Agradeço a todos vocês, agradeço ao Supremo por mais essa oportunidade, né? De estar conversando com as minhas amigas. Obrigada, viu, gente? E, gente, agradeço a vocês por estarem aqui em plena segunda-feira de carnaval, nesse sucesso que foi essa live. Não tenho palavras. O meu nome? Meu nome é Keila Hispano. Tá? Já estou com parceria aqui com a Supremo, vai fazer 3 anos já, graças a Deus, uma parceria de muito sucesso, só vem crescendo, e eu agradeço demais, né, essa parceria. Deus sabe por quê. Então, gente, espero que a semana de vocês seja abençoada, né? Quem gosta de carnaval, quem curte carnaval, vá terminar de curtir o seu carnaval aí, com responsabilidade, né? Quem vai fazer, vai continuar o carnaval igual eu no bloco das crocheteiras, também seja bem-vinda, né? Obrigada, Silvânia, obrigada, já me segue, que bom, né? A Elda falou, você explica muito bem, obrigada, viu? Anitta, Deus abençoe essas mãos de fada, gente. Ai, muito obrigada. Maria das Dores, foi maravilhosa, foi mesmo, gente. Foi, assim, uma live maravilhosa e abençoada. Gente, muito obrigada. Até a semana que vem, segunda-feira a gente se encontra com mais uma live, mais uma peça para vocês e façam um pezinho e me marquem, hein? Um beijão para vocês, fiquem com Deus e até lá. Beijo, gente, beijo Supremo, beijo mãe, beijo a todo mundo. Tchau, gente!